Boletim Salão Oval chegando para você, resumindo tudo o que aconteceu nesse final de semana no FABR. Vamos começar aqui pelos lances, os jogos do Canindé. A gente teve Lusa Lions e Santos Tsunami de manhã e à tarde, Corinthians Steamrollers e Palmeiras Locomotives. No jogo da manhã, a campeã Lusa Lions correspondeu às expectativas e venceu o Santos por 35-7. Mas quem saiu na frente foi o Tsunami, com um bonito passe do QB Cardus para o estreante wide receiver Danilo Alves. Na sequência, no entanto, só deu Lusa, que virou com as corridas do running back Johnny, do QB Catulo, isso mesmo. Um passe do QB reserva JP para Ceia. Uma outra corrida, dessa vez de Murilo. E mais um passe de JP, dessa vez para Paulinho Santos, um dos fundadores do Corinthians Steamrollers, agora na Lusa Lions. Um outro destaque do jogo foi o linebacker Gabriel Pita, que saiu do Santos para a Lusa e estreou justamente contra o seu ex-time. Quer saber um pouquinho mais do Pita e do Paulinho? Então acesse o nosso canal no YouTube, www.youtube.com/salãooval, para você ter conteúdos exclusivos como essa entrevista. Na partida da tarde, no Canindé, Palmeiras Locomotives e Corinthians Steamrollers fizeram um jogo equilibrado, com muitos erros de ataque de parte a parte. O time do Parque Antártica saiu na frente com uma boa sequência de jogadas do seu QB, Guilherme Wohlers. Mas o Corinthians virou o jogo com o craque do dia no Canindé, Branco Menezes, o running back que também é conhecido como Thor. Ele fez dois TDs fantásticos e teve mais um ainda anulado. Você quer saber mais sobre o Thor corintiano? Assine o nosso canal no YouTube e veja uma entrevista exclusiva com o Branco Menezes. No Campeonato Gaúcho, Santa Cruz Chacais venceu a segunda partida em dois jogos, derrotando o Bulls de Porto Alegre por 48-13. Em Caxias do Sul, o vice-campeão Juventude estreou sem tomar conhecimento do tetracampeão Porto Alegre Pumpkins, vencendo por 30-2. Na segunda divisão do campeonato pernambucano, Michael Reis foi a grande arma do Apaches para derrotar o time de desenvolvimento do Recife Mariners por 30-0. O QB completou um lindo passe para o wide receiver Timóteo e ainda terminou o jogo com 114 jardas aéreas e 50 corridas. No outro jogo da segunda divisão do Pernambucano, o Olinda Sharks visitou o Caruaru Wolves e venceu por 14-6. O destaque da partida foi Leonardo Barbosa, o número 6 aí da foto, com 3 interceptações. E para terminar, em Minas, o Campeonato Mineiro foi decretado encerrado na sexta-feira. Mas o jogo marcado para domingo em São Sebastião do Paraíso virou um amistoso e também um dia histórico, né? Foi o primeiro jogo do Sada Cruzeiro Futebol Americano, que derrotou o time local Paraíso Miners por 39-0. Quer ficar sabendo de tudo do FABR? Então siga as redes sociais do Salão Oval, o Facebook, o YouTube e o Twitter. A gente se vê na semana que vem.